E aí, seus clubistas, tudo bem com vocês? Aqui é Maurício, do Sem Clubismo FC, galera. Então, rapaziada, hoje temos mais um vídeo aqui no canal, trazendo pra vocês as principais notícias que estão acontecendo hoje no mercado da bola. E, galera, hoje temos notícias sobre Ricardo Quaresma no Botafogo. Eu vou falar pra vocês toda a verdade, o que tem de verdade nessa negociação do Botafogo com o Quaresma. Também vamos falar sobre Yaya Touré no Vasco. Sim, mano, o Levenciano está prometendo anunciar o Yaya Touré ainda hoje. Também vamos falar sobre o interesse do Tottenham em Gerson do Flamengo, sobre a possível volta de Pablo ao Corinthians. Então você já tem que deixar o seu like aí no início do vídeo, bora bater mil likes no vídeo de hoje. Também já aproveita e me segue no Instagram, que tá aparecendo aqui na tela, @malfrãofc. E agora sim, bora pras notícias. E galera, em recuperação de uma lesão no joelho aqui no Brasil, o zagueiro Pablo planeja continuar no país e acertar o seu retorno ao Corinthians. O jogador do Bordeaux da França vem fazendo a recuperação com o auxílio do departamento médico do Timão e não esconde seu desejo de retornar o mais breve possível ao clube paulista. Isso pode acontecer no meio do ano. Em entrevista, Pablo foi questionado sobre se o auxílio dos profissionais do Corinthians poderia facilitar em um possível empréstimo. O zagueiro confirmou a possibilidade. Na última temporada, o Bordeaux pedia 30 milhões de euros por seu passe, mas agora, devido à pandemia, o atleta não quer retornar à França. Após a recuperação da lesão, ele prioriza voltar ao futebol brasileiro. O jogador sabe que será difícil, talvez até quase impossível, mas ele vai conversar com os dirigentes do clube francês e tentar conseguir essa liberação, pelo menos um empréstimo. E meus amigos, o mundo do futebol ainda está parado e é uma incógnita em meio a essa pandemia, mas o Tottenham já mira um substituto para a saída de Ndombele, e o nome é de Gerson, jogador do Flamengo. A contratação já tem o aval do técnico José Mourinho. A informação foi publicada primeiro pelo Lance e confirmada pelo jornal português A Bola. Revelado no Fluminense, Gerson apontou como um dos grandes nomes para o cenário nacional e foi vendido rapidamente para a Europa. Mas na Roma não obteve sucesso, foi emprestado à Fiorentina, aonde também não despontou. No ano passado, Gerson retornou ao Brasil para jogar no Flamengo e aí sim conseguiu brilhar. Mas já comenta aí, rapaziada, a opinião de vocês, o que vocês acham sobre Gerson no Tottenham, uma boa ou não? E rapaziada, o candidato à presidência do Vasco, Levenciano, vem trabalhando nos bastidores há algum tempo para fechar com jogadores de peso e anunciar para os torcedores antes da eleição. A ideia é fazer pré-acordos com alguns atletas. E caso o candidato seja eleito, o profissional passa a ser oficialmente jogador do Cruz Maltino. Diversas possibilidades já foram especuladas no Gigante da Colina, com Balotelli, Jovinco, Ibrahimovic. E ontem, quarta-feira, o Levenciano afirmou que o primeiro jogador já está praticamente fechado e será anunciado nesta quinta-feira, no caso ainda hoje. O site Papo da Colina vem apurando há algum tempo e já tinha esse nome como grande suspeito. Lembrando que ainda faltam alguns detalhes para concretizar a negociação. E vale ressaltar que o presidenciável também está conversando com diversos outros atletas. Depois das dicas do Levenciano, ficou até fácil descobrir quem é o jogador. A tendência é que o Marfinense e Yaya Touré seja anunciado nesta quinta-feira para 2021 no Vasco, caso o candidato seja eleito. Abre aspas, cara. Vamos ver as dicas do Levenciano sobre o jogador. É um jogador que foi campeão por onde passou, venceu a Champions League, jogou por uma das maiores equipes do mundo e ainda esteve em 3 Copas do Mundo, fecha aspas. É, rapaziada, então Yaya Touré pode ser anunciado hoje como jogador do Vasco, não como jogador do Vasco, mas como futuro jogador do Vasco. E meus amigos, mais um grande nome do futebol mundial vem sendo ligado ao Botafogo. Após Robben, agora a torcida pede Ricardo Quaresma. Ricardo Rotenberg, homem forte do futebol do Botafogo, confirmou que Quaresma foi sim oferecido ao clube. O português tem 36 anos e está no Kisampa, da Turquia. Quaresma esse ano já foi especulado aqui no futebol brasileiro, só que no Santos, e as conversas não evoluíram. E cara, a verdade é que o Quaresma sim foi oferecido ao Botafogo. Porém, por conta da paralisação do futebol, fica bem complicado negociar, ninguém sabe o que vai ser do futuro. Então, família, essas são as principais notícias que estão acontecendo hoje no mercado da bola. Se tu curtiu o vídeo, deixa o likezão, se inscreve no canal e ativa o sininho. Vou ficando nessa, por hoje é isso. Grande abraço, Francesco. É nóis e fui!